Opa! Cara, finalmente o Eclipse do Brian tá pronto. Então vai lá no canal do LK, já se inscreve lá porque ele tem vários projetos de carro legais, tipo esse daqui do Eclipse, ó. Todo mundo sabe que é um Supra, mas só que se você olhar de diferentes ângulos, ele é um Eclipse. Então vai lá no canal do cara, ele tem vários projetos de carro, muito show de bola. O canal dele tá na descrição. E se liga só, aqui ó, ele já terminou tudo aqui do carro. Ele falou que passou raiva fazendo, mas só que ele tá todo completinho agora, ó. Se você olhar de diferentes ângulos aqui, você vai perceber que ele parece muito um eclipse, ó. Deixa eu arrumar aqui pra vocês aqui, ó. Vou arrumar esse ângulo aqui e se liga nesse... Se liga só. Vê só se daqui não é um eclipse todinho, completão aqui, um eclipsezão bolado. Não tem nem como, pô. Tá certinho aqui, ó, se você olhar desse ângulo, ó. E quem tiver ali no multiplayer fica doido, quem tiver olhando um carro desse aqui. Eu mesmo ficaria, olha só. Como ficou show de bola. Parece um eclipse, velho. Que ele já parecia, né? Ele demorou para fazer e ficou já muito top. Agora que ficou mais show de bola ainda com essa plotagem aqui. O que você achou? Então, sabe o que eu vou fazer? Vamos ver se esse eclipse aqui é bom mesmo. A gente vai postar um rachinho com ele aqui agora. O meu R32 que tá ali parado versus esse eclipse aqui. Vamos ver qual que tá andando mais aqui, né? O meu R32 ele é fraquinho, ele não tem nem W16, só mudei só de inbox dele mesmo. E sem contar que o R32 acho que ainda é um pouquinho mais forte que esse aqui, né? Mas vamos lá, vamos testar aqui pra ver quem ganha nessa corrida aqui, nesse rachinha. Mas se liga só, ele terminou de fazer tudo aqui, ó. E comenta aí, a nota de 0 a 10 aí, o que é que vocês acharam? Comenta aí. Porque eu achei que ficou muito show de bola, velho. Aqui, ó, vamos lá, vamos puxar aqui uma corridinha com ele. Com o meu R32 aqui. Inclusive, acho que eu vou mudar a plotagem do meu R32, eu vou fazer uma plotagem diferente. Eu vou fazer outra plotagem de anime, tirar essa e fazer outra. O que é que vocês acham? Vamos lá, vamos ver se o Eclipse vai dar conta de ganhar do R32, hein, rapaziada? Já comenta aí quem que vocês acham que vai ganhar. Eu acho que o R32 ganha ainda. Mesmo o Eclipse ali também tá com a mesma coisa. Os dois estão com a mesma coisa aqui de motor, de tudo. E é, eu tava certo. É porque o meu carro ele tá com Jimbox, tá? Aí ele ainda. Ó, aquele lá ainda tá segurando. É porque eu sou o acelerador também, mas só que ele ainda tá segurando lá atrás. E se não tivesse com a Jimbox, acho que eu perdia. Mas rapaziada, é o seguinte: agora eu vou mostrar pra vocês uma coisa aqui no Eclipse aqui. Eu vou parar meu carro aqui no canto e vou pedir pra ele andar por aqui, sabe? E voltando assim rápido, assim, pra vocês verem que se você olha rápido, ele parece mesmo um Eclipse, ó. Aqui, ó, daqui já tá aparecendo o um Eclipse. Olha, tá vendo aqui? Então, agora eu vou pedir pra ele ir voltar pra vocês verem. Como que, se você só olhar assim rápido, ele parece um Eclipse todinho aqui, ó. Não tem nem como parecer um Supra. Também porque ele botou uns body kit, ele tá arrumando o carro todinho, ó. O máximo que tem. Ó, já que é porque passou muito rápido dessa vez, né? Mas só que você já percebe que ele parece um Eclipse normal, ele não parece um Supra. Ó, vou pedir pra ele voltar aqui de novo. Ele já tá voltando. Aqui, ó. Aqui, acho que ele vai voltar um pouco rápido demais de novo, será? Pedir pra ele mais devagar. Ele foi só um pouco mais aqui, ó. É, assim, né? Ele parece e não parece. Você tem que olhar direito. Ah, entendeu? Assim, tá top. Tá top. Aqui, deixa ele parar aqui. Ó, é isso aí, é piloto, viu? Parou bem certinho mesmo aqui. Mas aqui, rapaziada, o que é que você achou, hein? Achei que ficou muito top mesmo. Se o farol do Supra fosse um pouquinho mais fechado, aí ia ficar bem mais parecido. Mas só que já ficou muito show de bola já. Ele fez o máximo que tinha pra fazer aqui. Eu achei que ficou muito show de bola, rapaziada. Então o vídeo foi esse. Se inscreve aí no canal e dá uma força lá pro cara. O cara plota muito bem. Tamo junto, rapaziada. E se tiver ideia de algum conteúdo top, comenta aí. Não tenha vergonha, não. Tamo junto. Até o próximo vídeo. E fui!